E tem 19 processos, 48.500, 23.72, 2013.99. Recurso administrativo interposto pela Companhia Hidrelétrica São Patrício, em face da Resolução 1104 de 2012, CRAGR, emitida pela Agência Goiana de Regulação, que não conheceu pela sua intempestividade do recurso administrativo interposto pela recorrente em face da Resolução 15/2011, CSE-AGR. Diretor relator, Dr. Romeu Donizete Fufino. Em 4 de abril de 2008, a Agência Goiana de Regulação, Controle e Fiscalização de Serviços Públicos, AGR, emitiu termo de notificação devido ao não conformidades relacionadas aos programas de universalização e luz para todos da Companhia Hidroelétrica de São Patrício, CHESP. Em 28 de abril de 2008, a CHESP apresentou sua manifestação ao referido termo de notificação. Em 15 de abril de 2009, a AGR emitiu o TN-013, dada a constatação de não conformidades no cumprimento das metas do Programa de Luz para Todos, no período 2004-2006. Em maio de 2009, a CHESP protocolou sua manifestação ao TN. Em 23 de junho de 2009, a AGR solicitou orientação da SFE a respeito da inclusão de ligações realizadas em 2007 nas metas acumuladas de 2004 a 2006. Em 25 de junho de 2010, a ANEEL encaminhou as informações solicitadas e em 7 de abril de 2011, a AGR solicitou à CHESP o encaminhamento de documentação comprobatória de que o atraso no repasse de recursos foi determinante para que as ligações fossem realizadas em 2007. Em 29 de abril de 2011, a CHESP encaminhou as informações solicitadas. Em 9 de junho de 2011, por meio de ofício, foi considerado o não atendimento das metas acumuladas previstas no plano de universalização da concessionária. A AGR informou a concessionária ter resolvido que o total de pedidos de fornecimento não realizados é igual a 5, que sujeita a concessionária a aplicação de penalidade de redução dos níveis tarifários. Nesses termos, encaminhou para a CHESP a exposição de motivos da redução tarifária e concedeu o prazo de 10 dias para apresentação e defesa junto à Câmara Setorial de Energia da AGR. Aí depois teve aqui também, prosseguindo aqui o processo, vou resumir, teve um recurso que foi depois mantido pela agência estadual e depois um outro recurso em última instância que foi considerado intempestivo pela AGR e aí foi encaminhado o processo para a ANEEL como última instância administrativa. É o relatório. Procuradoria? Não houve pedido de parecer à Procuradoria. Então, o recurso apresentado pela CHESP em 26 de dezembro de 2012 insurge-se contra a decisão do Conselho Regulador da AGR, manifestada por meio da Resolução 1104, de não conhecer por intempestivo o recurso interposto contra a Resolução 015-2011 da Câmara Setorial de Energia da AGR. Então, o que estamos aqui apreciando é um pedido, um recurso contra essa decisão da AGR de considerar intempestivo o recurso final lá da CHESP. Nesse sentido, verifica-se que o aviso de recebimento que comprova a ciência da concessionária da decisão da Câmara Setorial de Energia da AGR indica como data de recebimento o dia 3 de novembro de 2011, assim o prazo de 10 dias para interposição de recurso se encerraria no dia 13 de novembro. Entretanto, como esse dia era domingo, dia 14, ponto facultativo, e dia 15, feriado, o primeiro dia útil após essa data foi dia 16. Considerando que o recurso foi encaminhado apenas em 17 de novembro, fica caracterizada sua intempestividade. Então, essa foi a análise que foi feita para concluir que, de fato, tinha razão a AGR ao considerar esse recurso como intempestivo. Esse também é o resumo do voto, que esse parágrafo resume.
Então, passo ao dispositivo. Do exposto do que consta do processo, voto por conhecer e não dar provimento ao recurso administrativo interposto pela CHESP, em face da resolução 1104-2012 da AGR, que não conheceu pela sua intempestividade o recurso administrativo interposto pela recorrente, em face da resolução 15-2011, mantendo-se a penalidade de redução dos níveis tarifários obtidos na próxima revisão tarifária periódica da CHESP, a ser calculada pela Superintendência de Regulação Econômico-Financeira a partir do total de 5 pedidos de fornecimento não atendido para uma meta de 1.869 ligações relativa ao período 2004-2007. Então, é a proporção de 5 para 1.869, podemos imaginar qual é o tamanho da redução tarifária, que deve ser quase nada. Esse é o dispositivo. Em discussão? Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Então, eu proclamo que a diretoria decidiu por conhecer e não dar provimento ao recurso da CHESP no sistema do voto relator. Próximo item.